Não. Chaminé, porque esse chaminé não tá puxando bem. Me perguntaram até se esse fogão faz muita fumaça. Faz fumaça que é movida a lenha, né? Ele foi feito reciclado, materiais reciclados. Aqui é uma base de tijolo comum. Aqui é um tijolinho que a gente acha na rua, que a prefeitura descartou, que faz calçada. Ele tava uns pedaços quebrados, né? Mas como a gente emendou com a massa, 3x1, 3 de areia, 1 de cimento, não deu problema. Dá umas rachadurazinhas aí, mas faz parte, né? Então aqui tem 2 tijolos assim, né? Então tem 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, sei lá. Tem essas duas fileiras aqui. Ele teria que ter ficado um pouco maior, né? Pra acomodar a lenha, mas dá pra usar muito bem. Essa chapa que meu irmão me deu, que ele já tinha feito um fogão, acabou não usando mais, ele me deu. Essa chapa que nós tínhamos ganho também, eu coloquei aqui. Se você colocar a mão ali, ela tá quentíssima, né? Só pra apoiar e ele ficar um pouco mais longo, né? Porque tem panela que a gente coloca grande, que acaba tomando o espaço todo do fogão, né? Então aqui, vamos botar água. Então me conta aí, é assim que, vocês fazem feijão? Já fizeram? Hã? Já usaram fogão a lenha? Tem coragem? Tem vontade? Já provaram esse tipo de comida? Deixa aí nos comentários. Não esquece de se inscrever, que eu tô vendo aí, ó, você não é inscrito, e deixar seu joinha.